Ufa, ufa. É, Vascaíno, secando até agora os concorrentes aí do Vasco da Gama na luta pelo acesso. E olha, valeu a oração. Os resultados bons pro Vasco da Gama. E ó, graças a Deus. E é o seguinte. Vamos falar bastante aqui sobre as categorias de base do Vasco da Gama. Hoje o Vasco jogou em duas modalidades aí contra o Mulambo da Gávea. E é o seguinte, né? Amanhã tem jogo, muitas novidades aí na escalação do Vasco da Gama. A gente vai passar aí para vocês. O nome do Vasco da Gama já foi modificado aí na tabela da CBF, ó, que coisa chique, né? E a gente vai falar aqui sobre o assunto do momento aí. A 777 Partners chega no Rio de Janeiro e é o seguinte: promessa aí de reforço de peso, milhões entrando no Vasco da Gama e um treinador de nível de seleção brasileira. Então, meus amigos, é o seguinte: me acompanhe até o final, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like ou o seu dislike e ativem o sininho. E hoje, o Vasco da Gama jogou com o Mulambo da Gávea em duas categorias. O nosso Sub-15 empatou no tempo regulamentar, 1-1. E o Vasco da Gama, infelizmente, perdeu nos pênaltis. Já no Sub-17, o Vasco venceu por 2-1. Os gols do Vasco da Gama foram marcados aí pelo Estrela e por esse menino aí que está arrebentando, Rayan. Coloquem atenção. E, meus amigos, 26ª rodada hoje começou cedo lá em Campinas, ó. E é o seguinte, ó, martelo batido. Oh, como eu sequei o Guarani hoje, hein? Porra! E a, perdão, sequei a Tombense, né? Sequei a Tombense. Não imaginava, tô tão emocionado que eu até confundi os nomes. E ó, tô respirando até melhor, parceiro. 2-1 aí, porra, no jogo lá em Campinas para o Guarani, a Tombense continua afastada aí do Vasco da Gama e os resultados bons, meus amigos, não pararam por aí não. Porque é o seguinte, o CRB empatou com o Criciúma, cara. Isso mesmo, cara. Dentro de casa, lá em Alagoas, excelente resultado pro Vasco. Ou seja, o Vasco está na quarta colocação, perfeito? Aí, com 4 pontos de distância, mas é o seguinte: com um jogo a menos, o Vasco vencendo amanhã joga a diferença para 7 pontos aí. Lembrando que essa rodada começou aí com o Vasco da Gama com 6 pontos de diferença, então pode aumentar aí um pontinho. Eu vou colocar aqui a tabela para vocês verem como que ficou. Olha lá, ó. Olha que coisa maravilhosa. O Vasco vencendo amanhã pula para a segunda colocação, porque o Bahia e o Grêmio já jogaram 45 pontos. E o Londrina fica em quinto lugar com 38. Então a gente iria para 7 pontos de distância. E é o seguinte: o empate amanhã, gente, não é um resultado ruim para o Vasco, não, viu? Porque o Vasco ficaria com 5 pontos aí de distância. Mas é o seguinte, falando sobre o jogo em si contra o Bahia amanhã, a gente vai ter novidades aí. O Marlon Gomes está confirmadíssimo aí, está relacionado, deve começar aí no banco de reservas. E a gente também tem conhecimento aí que o Raniel não viajou, sentiu um desconforto, não sei se é reforço ou se é desfalque. Deixe aí nos comentários aí. Mas a provável escalação do Vasco da Gama
é muito diferente daquilo que a gente estava imaginando. Então, confirmadíssimo aí, ó. Thiago Rodrigues, tá? Matheus Ribeiro, Quinteiro, Anderson Conceição, Edmar, Yuri Lara, Andrei Santos, Nenê Figueiredo, Peck ou Bruno Tubarão e Alex Teixeira jogando ali centralizado, certo, pessoal? Vamos torcer aí para que essa formação dê jeito aí pro nosso Vascão da Gama. E rapaziada, olha só novidades aí. Vasco da Gama SAF já aparece na tabela do site da CBF, né? Agora com nova nomenclatura, futebol do Vasco com novo nome aqui, ó, na quarta colocação, Vasco da Gama SAF RJ. Confesso que é diferente a gente ver o nome do Vasco da Gama com esta nomenclatura. Mas é o seguinte, Joshua Andy está chegando aqui no Rio de Janeiro com o pessoal aí da 777 Parques. E a gente já vai começar segunda-feira aí com a promessa de 120 milhões depositados aí nos cofres vascaínos. Muitos colegas aqui no YouTube dizendo que os cofres estarão abertos aí para reforços de peso aí, jogadores renomados, para que o Vasco possa ter uma folha aí de 36 milhões de reais, como o Joshua Andy prometeu no começo do ano aí, acabar com essa desvantagem que é gigante, né? Aí que a gente tem com relação ao Flamengo. Hoje o Vasco da Gama tem uma folha na casa de 3 milhões e 800 mil. Joshua Andy aí querendo aumentar 10 vezes essa folha. Eu estou pagando para poder ver e muito se falando aí, né, de James Rodrigues, Lukaku, Marcelo, Cavani, né? E entre outros jogadores aí, o Diego Costa, que está livre aí no mercado, já que todo mundo está dando pitaco, hoje de manhã eu dei um pitaco também para Diego Costa, né? Então o 777 Partners pode anunciar o primeiro reforço aí a qualquer momento. E olha, com um treinador aí sensacional que a gente deve ver vindo aí para o Vasco da Gama, né? A gente não deve ter um treinador aí aposta. Considero que a situação aí do Emílio Faro ficou até mais confortável com esses resultados aí. Caso o Vasco da Gama empate, né, ou vença, dificilmente a gente vai ter uma troca agora. Mas não está descartada essa possibilidade, né? Com 120 milhões, pode-se trazer o Renato Gaúcho para o Vasco da Gama. Afinal de contas, o Renato está desempregado, jogando futebol todo dia na praia, né? Se chega lá com 120 milhões, ele aceita na hora aí, né? Uma proposta, não com 120 milhões, mas com uma proposta aí razoável pro Renato, certo? Então, gente, estou muito confiante aí nessa nova era e deixa aí nos comentários. E aí, Xan, você está acreditando? Sim ou não? E deixa o seu placar para a partida de amanhã. Vasco neles e a verdade prevalecerá. Um beijo do gordo e vem. É tudo do Vasco, é tudo nosso, é do Vascão com a 777 Partners aí. Abraço aí para o Mário Coelho. Tamo junto. Valeu!